Sebrae Negócios ele foi desenvolvido para empreendedores de Piracicaba e dos 17 municípios que compõem a nossa regional. No evento de hoje, os empreendedores vão participar de um bate-papo com empreendedores de sucesso que participaram de projetos do Sebrae e vão falar um pouco das dificuldades que tiveram ao longo das suas carreiras. E terão também a palestra com Fred Rocha. O Sebrae Negócios ele é o maior evento de empreendedorismo que realizamos aqui na cidade de Piracicaba. Ele já faz parte da nossa agenda anual de eventos. Hoje a gente conta com mais de 400 inscritos para o dia de hoje. E a ideia é fazer um evento voltado para empreendedores, né? Eu acho que o Sebrae ele é muito acessível, ele deve ser buscado por todo mundo que está procurando abrir um negócio, que já tem a sua pequena empresa. O auxílio é fundamental porque são profissionais altamente capacitados que realmente conseguem auxiliar esses empresários que estão começando. Um evento como esse, eu acho que é um evento que a gente deve estar procurando fazer sempre. São aqueles eventos que nos transformam momentaneamente, dão um gás para que a gente procure e se aprofunde nos conhecimentos e que entenda um pouco mais o que está acontecendo com essas mudanças de consumo. Então, a cada ano, a gente promove para algum departamento, tipo de cultura diferente, um curso especializado que o Sebrae nos proporciona. Então, essa parceria é boa para o Sebrae, para nós e também, principalmente, para aqueles produtores que necessitam de uma orientação a mais. E hoje também aqui, quero parabenizar o Sebrae pela oportunidade desse evento, onde a gente vai ver um pouco mais de inovações tecnológicas, essas startups que estão surgindo aí. Nós temos também lá na Coplacana um hub que lançamos o ano passado. Eu gostaria sim de dar os parabéns ao evento, aos organizadores do Sebrae, por esse evento aqui em Piracicaba. Olha, hoje, para o pequeno empreendedor, é muito mais fácil para ele empreender com mais sucesso. Procura o Sebrae, pega as orientações, procura o Sincomércio, que nós temos também pessoas credenciadas para dar explicações, mas o Sebrae é o órgão realmente primordial para o empreendedor inicial. É lá que ele vai conseguir toda a ferramenta do progresso e do sucesso dele. Olha, eu queria cumprimentar toda a equipe do Sebrae, que atende a região de Piracicaba, por mais de uma iniciativa como essa, de fazer algumas palestras sobre a questão do empreendedorismo, as mudanças que estão ocorrendo, porque a cidade de Piracicaba é uma cidade que tem uma estrutura econômica bastante forte, mas ela é concentrada de pequenas e médias empresas, muitos pequenos empreendedores que precisam de assessoria, de novas informações, para que eles possam ter êxito no sucesso. E eventos como esse são extremamente importantes para Piracicaba e a região. O Sebrae, quero parabenizar o Sebrae pelo evento que ele está realizando, porque hoje a gente tem um mercado em transição e cada vez mais a competência de vendas, de articulações, de parcerias e negociações, ela é necessária para qualquer empresa, para qualquer instituição e qualquer profissional. O Sebrae é um parceiro natural da Associação Comercial de Piracicaba pela importância que a gente tem de fomento ao empreendedorismo, ao apoio aos empresários. E essa palestra ela vem justamente mostrar que no mundo de transformação, de revolução, a gente precisa estar sempre muito bem informado e se atualizando a todo momento para que cada vez mais os nossos resultados sejam melhores. Quem dera nós tivéssemos até mesmo mais instituições como o Sebrae para incentivar esse tipo de evento, que principalmente mostra para o pequeno, para aquele que ainda é desse tamanhozinho, quem sabe vai ser um grande negócio, porque eu digo que não tem pequenos empreendedores, todos os empreendedores são grandes. Talvez os pequenos, os negócios ainda estejam pequenos, mas é para isso que o Sebrae está aí, para ajudá-los a serem grandes, e é por isso que eu estou aqui, para ajudar o Sebrae a ajudar esse pessoal a vender mais e melhor.